Estamos de volta com mais um Você Sabia no Japão. Marina Tsugi aqui, e o assunto de hoje é o Tai Chi Chuan. A gente fala um pouquinho errado, a gente fala Tai Chi Chuan, né? Mas eu fui num centro de treinamento lá em São Paulo, muito bacana e muito tradicional. Eu queria compartilhar isso com vocês. Por quê? Porque quando eu tava no Japão, eu via muito os idosos praticando Tai Chi nas praças públicas, seja sozinho ou em grupo. E eu vi que era uma prática muito comum em busca da longevidade e a melhoria de vida. Para trazer esse assunto, eu fui num centro cultural chamado Zhongquan, em São Paulo, e eu falei com o Marco, que vai trazer um pouquinho pra gente sobre o Tai Chi e os seus benefícios. Vamos lá! Meu nome é Marco Moura, sou professor aqui no Centro Cultural do Templo de Zhongquan, na Vila Mariana, em São Paulo. Eu sou professor de meditação, de Tai Chi, de Kung Fu e também acupunturista. Administro, coordeno aqui o Centro Cultural e ofereço essas práticas. As pessoas associam sempre o Tai Chi àqueles exercícios lentos, normalmente feito por pessoas mais idosas, mas essa é uma parte do Tai Chi e muito pouco da totalidade dele. Inicialmente, o Tai Chi é uma arte marcial, classificado como uma arte marcial interna. O Karatê, Kung Fu, Muay Thai, tudo isso é uma arte marcial externa, porque são movimentos mais vigorosos, explosivos e treinam muito o nosso corpo físico. O Tai Chi, ele é interno porque ele treina principalmente a nossa energia vital. Então, para a gente treinar a nossa energia vital, a gente não pode ficar fazendo os movimentos sem atenção, né? Ou não perceber o nascimento do movimento. A gente percebe cada fase do movimento no Tai Chi. Desde a iniciação até a conclusão, você vai seguindo e procurando integrar o seu corpo com o movimento. Então, são movimentos feitos com atenção plena, por isso ele também é classificado como uma meditação em movimento. E o fundamento do Tai Chi enquanto arte marcial tem raízes na medicina chinesa e na filosofia taoísta. A palavra Tai Chi, em si não significa essa arte. Tai Chi Chuan é o punho do Tai Chi, ou arte marcial com mãos do Tai Chi. Então o Tai Chi é o princípio, o fundamento, que é a união de Yin e Yang. Partimos do princípio que o universo é gerado e contém essas duas energias sempre em interação, né? O céu e a terra, o dia e a noite, sempre essas transformações, e o próprio corpo segue esse fluxo, a interação de yin e yang. Quando nós trabalhamos o yin e yang, nós conseguimos regrar a nossa vida para ter um momento de atividade, um momento de descanso, tal. Então o nosso corpo fica em harmonia, porque ele está equilibrado. Mas quando nós somos, tanto fisicamente quanto emocionalmente, mentalmente, mas para o extremo, desgastamos muito o nosso corpo, não levamos em consideração o equilíbrio. Então a gente pega esse yin yang, que deveria ser um movimento bem contínuo, e a gente fragmenta. Então o nosso corpo vai perder o equilíbrio, vai gerar doenças e tal. Utilizando o princípio do Tai Chi, que é a união perfeita de yin yang, o equilíbrio supremo, nós temos essa arte marcial que auxilia a pessoa encontra esse equilíbrio dentro de si mesmo, e ao interagir com a outra pessoa, se for o oponente, você não vai se desgastar. Você vai utilizar a sua inteligência para que a força do oponente você consiga absorver e então fazer alguma coisa a partir disso. Então os movimentos do Tai Chi são em espiral, não são movimentos retos, não. Ele tem a ida, mas na ida já está a volta, porque é sempre os peixinhos do yin yang brincando, indo e voltando.